Boa noite, pessoal. Tudo tranquilo? Estamos começando mais um dia da nossa gloriosa semana de estudos. Pedimos desculpa pelos atrasos aí, estávamos, né, com os probleminhas técnicos aqui, mas já vamos começar nossa gincana tão aguardada. Antes de mais nada, seguindo nos nossos agradecimentos aqui, né? Lembrando que a gente sempre faz essa semana de estudos. Para que seja possível a gente compartilhar um ambiente um pouco diferente do que nós temos na sala de aula, né? Seja no momento presencial ou nesse momento que nós estamos aí com as atividades remotas. Então, queria agradecer aos professores aí pela organização dessa semana, pelos palestrantes, aos alunos que participaram também, né? Um salve pessoal da ETEC de Barretos, um agradecimento mais uma vez, professores e alunos. Sempre participando com a gente aí também. Um salve para o pessoal da A4EI. Um abração para vocês. O pessoal do Cote Grill contribuindo com a nossa semana, especialmente aqui com a nossa gincana que renderá prêmios, na verdade. Para o pessoal de Olímpia, para o pessoal de Barretos, a gente já negociou aí, o professor Osmar e eu. A gente vai, caso algum de Barretos fique entre os três colocados, professor Osmar. E eu vamos organizar aí essa premiação. Caso o pessoal de Olímpia fique nas primeiras colocações, o pessoal do Cote Grill tem a premiação para a gente aí. Só lembrando também ainda para o pessoal de Olímpia registrar no chat a presença, né? Para a gente poder computar, sempre verificando certinho aí, se não está conectado no e-mail do pai, da mãe, né? De repente aparece um seu João aí, nós não temos nenhum aluno com o nome do seu João na lista, então a gente não vai poder pôr presença para você. E hoje, vocês já estão cansados de ver a minha cara essa semana, né? Então eu vou passar a bola aqui. O professor Gabriel e o professor Pimpe Montoso vão tocar a gincana aí com vocês e já dar os detalhes aí, beleza, pessoal? Então vamos lá. Obrigado, chefe. Minha câmera não fica grande, né? Vai ficar ali no canto só, do Gabriel também. Depois vocês confirmem para mim, por favor, se vocês estão ouvindo minha voz no chat. Quem puder, por favor, no chat do YouTube. Só para ter certeza que minha voz está saindo lá, mas acredito que está tudo certo. Sejam bem-vindos, né? Muito obrigado pela presença de todos. A proposta de hoje é justamente nós fazermos uma gincana com vocês, né? Sobre a semana que nós estamos vivenciando aí da parte de semana de estudos da informática, né? Nós tivemos palestras com excelentes profissionais aí, todos ex-alunos, de ETECs e tudo mais, né? E por último, nós vamos finalizar hoje com o Kahoot, né, que é um quiz onde vocês vão participar aí conosco, né? E eu gostaria de pedir para vocês, nesse primeiro momento, antes do sem mais delongas, né, para vocês ou acessarem o site que está na tela de vocês, né, ou abaixar o Kahoot app na loja de aplicativos aí da sua do seu sistema operacional, tá? E ao abrir aí o Kahoot, né? Vocês vão digitar esse game pin, que é justamente para você acessar o nosso jogo, né? O professor Gabriel vai acessar o site aí para mostrar. Eu peço desculpas, às vezes pelo som, né? Às vezes meu dog resolve latir aqui, não tem mais o que fazer. Então, por favor, quem puder entrar, coloque o nome certinho, né? De preferência, nome e sobrenome, para nós sabermos quem é, né? Eu tô vendo aí alguns que já acessaram só com primeiros nomes. Quem puder colocar aí, por favor. Oi, pessoal, boa noite, professor Gabriel. Olha, eu coloquei aí no bate-papo do YouTube, tá?
URL, né, que é kahoot.it, e assim que vocês acessarem essa URL, kahoot.it, ele vai pedir um game pin, né, que é o código que a gente gerou para esse joguinho. É só colocar esse código do bate-papo aí, tá, que eu falei agora há pouco. E uma outra dica que nós pedimos é que quando vocês estão fazendo certo, tá, continuem assim. Somente ali uma situação, Jaspion, né, quem é esse aluno, né? Então, a gente depois vai, antes de começar, a gente vai eliminar essas pessoas com nomes que não estão nas nossas listas. Por quê? Imagina se o Jaspion, o Jiraiya, o Giban ganhar, né? A gente vai ter que ir lá no Japão levar o lanche para eles. Ou manda aqui para minha casa, que eu não me importaria também. Tô brincando. Mas é isso aí, pessoal. Vamos lá, nós temos bastante gente acessando. Faça como o professor Gabriel disse aí, por gentileza, coloquem o nome correto, nome e sobrenome. O pessoal de Barreto, o Dedilon, falou que vai entregar, parece que é um filé tudo com Coca-Cola 2 litros e batata. É batata com cheddar e bacon, me parece. Então, participem aí para vocês ganharem também. Lembrando os outros professores também, né? Estão aqui conosco, a Lilian, o Edson, o Antônio, o Dedilon, eu, o Gabriel, eu, o professor Michael, né? O pessoal de Barretos não me conhece. Então, se vocês quiserem também se apresentar, falar com o pessoal aí, fiquem à vontade, tá? Vou explicar um pouquinho, né? Bem rápido, como que funciona o Kahoot, tá? Aqui no YouTube serão transmitidas as perguntas, tudo bem? Essas perguntas, elas não ficam muito tempo na tela, né, num primeiro momento. E logo em seguida, vai ser aberto para vocês as alternativas, tá? As alternativas geralmente são separadas por cores e formas geométricas, né? E aí na tela do celular ou do site que vocês abrirem, não vai aparecer o texto da alternativa, vai aparecer apenas as cores e a forma geométrica, tudo bem? Então vocês vão olhar no YouTube, na nossa transmissão aqui, acredito que caso vocês não conheçam, não estão conseguindo enxergar às vezes, né? Eu particularmente no YouTube aqui estou enxergando bem, caso vocês não conheçam o Kahoot, né? Nunca brincaram. Vocês vão olhar a pergunta no YouTube, a alternativa no YouTube, abrir o aplicativo e selecionar a opção que vocês desejam, tá? O Gabriel mandou aí no chat também o link, o site e o PIN, né? O Dedilon comentou aí, preparem-se, as perguntas são de nível supremo gold, de dificuldade, achei que fosse God. Meu Deus, tô precisando de óculos. Renan também, então pessoal que está participando aí, ó, tem bastante gente, né? 35 já, na live aqui nós estamos em 64 assistindo agora e 35 participantes, nós vamos dar mais um tempo para vocês entrarem. Outra coisa também que é importante salientar, né? Cada pergunta vale 1.000 pontos, conforme o tempo vai se passando, caso você acerte a alternativa e o tempo for diminuindo, né, vai diminuir também a sua pontuação naquela questão, tá? Então pode acontecer às vezes de você responder e não ficar com 1.000 pontos, ficar com 800, 700, né, 600, enfim, desde que a resposta esteja certa. Caso esteja errada, o que foi, Gabriel Jackson? Você circulou aí, Gabriel? Vixe, Mid Glitter 13, meu Deus do céu. Lembrando que nós já estamos com mais visualizações do que a live do Gustavo Lima, nesse momento, estamos passando ele aqui, né? Às vezes eu olho pro lado porque eu tô acompanhando aqui também no chat com vocês.
O Ded, eu falei para ele, cara, mas ele gosta de participar do Kahoot. Às vezes eu passo. Às vezes eu passo o. Eu passo Kahoot para os alunos aqui, cara, e ele gosta de participar, às vezes ele até fica em primeiro. Tô dando risada que eu queria saber quem que é, cara. Antini Cabreira, meu Deus. Cada nome que me aparece. Coloquem o nome certo, por favor. Gente, por favor, vamos. O Gabriel, o Jackson é de Barretos. O Osmar tá mandando no chat aqui, tá? Opa, beleza. O Jackson não foi removido, não. Não, é. O pessoal mandou no chat aqui. É. Vamos lá. Olá, pessoal, vamos entrando. Caso tenham dúvidas de como funciona, mandem no chat do YouTube. Eu estou acompanhando por lá também e eu vou respondendo por aqui. Eu, professor Gabriel. Nós gostaríamos muito de fazer uma live de CS, né? Mas não conseguimos. Você lembra, Gabriel, uma vez que nós fizemos, cara? Transmitimos no Facebook. Lembro, foi bem legal. Campeonato de CS no Mas laboratório. começou a aumentar a audiência quando a gente começou a dar regaço, lembra? Lembro. Manda abraço. Olha, Marco, acho que a gente pode estipular um horário, porque eu percebi, travou nos 40 É, e tem e muita gente entrando dando relaxo, né? os últimos três que entraram eram fakes, né? Então acho que a gente pode. É, pede pro pessoal, se mais alguém não conseguiu entrar aí no joguinho, envia aí no bate-papo do YouTube. Fala assim, ah, espera mais um pouco que eu vou entrar, tá? Porque Você senão a quer gente já vai começar. estipular aí, cara? Você quer colocar 8 e 10? Agora é 8 e 4. 8 e 10 é muito, né? Pra gente começar. Ó, tem até o professor Éder aqui de Barretos, hein? Ideia boa pra próxima. Campeonato com os participantes. Boa, Osmar. Oh, eu tenho uma desconfiança que boa parte desses nomes fakes aí é o Digilon, cara. Você tem dúvida? Eu tô me segurando pra não Eu falar acho. aqui, mas já que você falou, cara. É Tenho verdade. quase certeza. Então, o que o Digilon deve ter feito? Como que a gente deu ban aqui nos 5, 6 nomes fake? Aí ele colocou um nome aí, normal. É, só pra dar risada. É, eu tenho certeza. Cara, próxima live nossa vai ser de Among Us. Aquele joguinho, tô mandando no Beleza, ó, três chat aí. pessoas aqui, ó. O Flávio, obrigado. O Flávio, a Bárbara e a Lohane, tá? Nós vamos esperar assim. Ah, eles mandaram? É, Ah, ó, o beleza. Flávio conseguiu, beleza? Falta ainda a Bárbara, a Kino Tem e falta ainda a Lohane e Teodoro. o Wander. Wander ou Vander, hein? Agora. Vander Martins. Vander. Vamos aguardar aí mais um pouco. Por favor, mandem aí no chat. Caso tenham dúvida, já acessou bastante gente, né? Boa, Jefferson. Ó, se aparecer Digilon, não é nome fake, viu? Olha lá, ó. Falando aqui, ó. Edson Baratinha. Ô, cara, eu tô desconfiando que é o Edson, mano. Ele tá colocando isso daí Não, pra Edson gente não não ia colocar desconfiar. Edson Baratinha. Mas é pra gente não desconfiar dele, cara. É bem a cara dele fazer isso. Tá louco? Ó. Ô, rapaz. Eu tô Ó, de eu boa, já só vi observando. zoando o Edson e já vi zoando o Antônio. Colocaram o Antini Cabreira aqui. E Cara, não esse sou eu. Antini Cabreira aí só tinha no nosso grupo, hein?
É. Então, É alguém do grupo. Já entregou. nós estamos parecendo Among Us, que é o joguinho que tem, né? A gente nunca sabe quem que é o impostor entre a Cadê o gente. Edson baratinha que vocês estão falando aí? Eu já removi. Ah. Flávio Beleza, o Flávio Toffoli, conseguiu. candidata 24. Meu Deus. Quem que é candidata? Aqui, ó. O ruim é que o pessoal fica colocando nome fake, é capaz de excluir dois seguidos aqui. Não, não exclui. É que na hora que o mouse para, eu acho que ele. Mas acho que não exclui, não. Ah, beleza, o Flávio conseguiu. Ô, Bárbara, pode tentar aí novamente, tem um tempinho A não ainda. ser que você tirou o Renan, cara. Ele tá falando. Pera aí, deu erro. Flávio, deu erro? Mas teu nome tá ali, cara. O Renan mandou que foi quicado do. É, colocou o nome errado lá, né, cara? Ah, tem. Eu não quiquei nenhum Renan aqui. Eu devo ter quicado Zé da Esquina. Se alguém se clicou também, é só. Não, eu não vi. Não, é só entrar de novo, mas com o nome É, certo. pode entrar de novo. Ó, Jasmine. Não. Ô Cara. Flávio, tranquilo, tá? Pode colocar Flávio De Toffoli, só não precisa colocar o nome inteiro, Cara. não, porque ele tem limite de caracteres no nome. Você vai deixar o Jasmine, cara? Cara, Jasmine é o dedilon, velho. Os caras colocou o PIN no nome, Código? Eu velho. vi. Tava no Ctrl-C. Então os Ô, caras. Michael, Oi? você desconfia que é o dedilon, esse cara aí? Ele tá muito quieto, quer ver? O Dedilon, abre o áudio aí. Só fala um oi Né? pra galera aí. Cara, eu tô Olha lá, escutando ele tá dando essas risada. acusações infundadas aí. Eu tô revoltado aqui, mas não queria interferir, entendeu? Ah, beleza, a Lohane conseguiu. Ele tá dando Sentiu risada. que jogaram em mim também, né, chefe? Não, mas ó, Jasmine eu acho que é o Dedilon, cara. Putz. Nossa aluna, grande aluna, Jasmine. O Emerson. 48 participantes, temos 71 na live agora. Muito bem, estamos quase batendo na live do Daniel com o Gustavo Lima. Dedilon não é nome, não. Ô louco, mano. Mandaram aqui no chat, hein, ó. Então, Dedilon não é nome. mandaram aqui no chat o Dedilon, né? Nome apareceu o Dedilon e eu quiquei sem querer, cara. Nossa. Vamos lá, galera. Todos prontos, animados. 8 e Ó, 10. bater 50 a gente já começa, então. Ó. O Ó, Emerson. aviso o pessoal, uma dica, se vocês quiserem ficar com outra. Uma aba do YouTube aberto, porque às vezes vocês vão precisar dar uma revisitada nas palestras, tá? São algumas perguntas bem específicas. Aí você quer travar o celular dos caras, mano? Ah, então vai na sorte. Vai na Então, sorte. pronto. Tô tentando ajudar. Tô brincando. Bom, então vamos começar? Pera aí, Túlio, cara. beleza. Pera aí. O Túlio entrou, cara. Túlio, a Lohane conseguiu, o Flávio Lohane. conseguiu. A Inara achou que fosse zoeira. Inara conseguiu, hein? Eu vi Não, aqui, ó. ela colocou aqui. Achei que era zoeira. Dedilon não é nome. Nossa, mano, ó, Dedilon não é nome já apareceu várias vezes aqui. Vamos lá, então? Mamãe mandou e já era. Cuidado, hein? Nós vamos mostrar quem que mais errou aqui também no final, hein, cara. Cuidado. Oh, Vamos os lá, caras eram Gabriel. relaxos agora, Maicon. Por quê, mano? Não. Cara. Cara, Ó, vamos. isso tem cara de ser barretense, cara. Tem, ó, Dilon. Não, não, não. Não digo nem esse rapaz aí. Girole, né? É, tem um rapaz barretense aí. Um grande abraço pro meu amigo Guilherme, que deve estar nos assistindo agora. Não está entre Ana nós agora, Lígia, mas está nos. acessa aí, entra aí para você brincar com a gente nesse fim de noite de sexta-feira. Muito melhor do que Ó, sair.
Estamos numa Pode pandemia. começar aqui? Você não vai tirar, cara? O quê? Esse último nome aí? Ah, vai que não é fake. Então vamos embora, gente. Vamos começar lembrando que vocês têm tempo para responder. Pera aí que estão mandando esperar, cara. Você clicou? Ah, quase. Peraí, quem tá faltando Espera o lá? Natan que ele não tá Cara, conseguindo. eu não sei o que está rolando, mas a vontade de rir é grande. Aí, Boninho, ó, pediram pra você começar logo, Boninho. Quem que é o Boninho, cara? Vamos lá, Boninho. Começa aí, Boninho. Vai, valendo? Não, não sei. Pera aí. Esperando no Natan, né, cara? Aê, Aê, Natan! agora Valendo! pode. Pessoal, sei fazer live, tá? O pessoal do segundo etim, por favor, que eu sei que vocês fazem live para discutir a questão, cara. É muito foda. Vamos lá. Oh, Eu não posso falar você foda. avisou quanto tempo é por questão? Que são 15 segundos? É, 20 segundos, não era? Eu falei 20, é 15? É, 20. Pô, falei errado, cara. Olha, Brincadeira, pessoal. São 2 minutos por questão, tá? É isso aí, 2 minutos por questão. Espero que vocês tenham tempo. Gabriel, você e eu, nós vamos alternando na leitura aí para auxiliar eles, né? Cara, Então. tem um aí que não saiu. Você vai deixar? Oi? Segunda linha aí, você vai deixar? Ah, deixa, vai, eu desde longe. Então vai, vambora, gente. Pode começar valendo primeira questão. Gincana Etec. Carinha feliz. 3, Três, 2. dois, um. Quando se fala em pensamento crítico, qual das características abaixo não se enquadra? Questionar o statu quo, evoluir processos, dinâmicas e ferramentas, empatia, crescimento pessoal e profissional. Lembrando que quando eu vou fazer a leitura, eu vou fazer sempre na ordem: vermelho, azul, amarelo e verde. Vamos Gabriel, lá. alguma dica Três aí? pessoas responderam até agora. Muito bem. 95 segundos. É isso aí. Oferecimento Cote Grill, que vai dar um lanche para vocês. Eu até gostaria que fosse entregue em Barretos. O Dedilon não deixou, viu, pessoal de Barretos? Depois vocês. Tô brincando. Ah, mas para o pessoal de Barretos, o Dedilon comunicou que é só retirar na casa do professor Dedilon. É aquele Carol, né? Carol Lanches lá em Barretos. Cara, o lanche é grande lá, hein? Vai dar prejuízo pro chefe. Vamos lá. Ah. Tá ganhando bem, tá ganhando bem. Vamos lá, rumo ao último lugar. Crissi. Boa noite, Crissi. Vamos lá, 58 segundos faltando. 39, 40 pessoas responderam. Nós estávamos com 54. Quando todos responderem, o tempo encerra, né? Então, se todo mundo puder responder, se não, nos 2 minutos ele irá encerrar. Professor Cabreira, oferecimento. Em CV, cara, nossa, em CV nós vamos ter que entregar aí também, né? Pelo jeito, CV, Guaraci, né? Nós damos um jeito, fiquem tranquilos. Isso. Lembrando que a parceria é com o Cote Grill. Caso o prêmio saia para Cajubi, é só retirar na casa do professor Cabreira. Isso. E caso alguém seja não queira comer, pode mandar na casa do professor Maicon. No final da live teremos o endereço. Ó, 3, Dois. 2, 0, Muito próximo. bem, 17 pessoas acertaram. Muitos erraram, muitos, muitos, muitos. Vamos para a próxima. Ó, 21 pessoas erraram. Olha Ó, o ranking. o ranking parcial. Maíra Mendonça em primeiro, Jasmine em segundo, Éder em terceiro, Mikael segundo DS, Gabriel Aguiar. Ô, Gabriel, você não quer Oi? clicar aí no segundo mesmo, cara? Vamos para a segunda pergunta, lê aí. Então, o problema é se for real, né? Mas O eu tenho certeza palestrante que Gabriel é ex-aluno de qual das ETECs abaixo? Barretos. Guilherme. Guilherme? Se for palestrante Gabriel. Ou é Guilherme? Barretos, Olímpia, Bebedouro, Rio Preto. Osmar, a turma de Barretos estão concorrendo a 2 cotas cada um do drive-thru que vai acontecer na ETEC. Muito bem, Osmar, muito obrigado. Fernando, não estou conseguindo entrar. Vitor Rezende, boa pra nós.
Firmeza. Não, é que... FML é firmeza. Mas onde que tem L em firmeza, Gabriel? Sei lá. Vamos prosseguir. Oferecimento, professor Colanhão. Cadê o professor Colanhão? Sempre presente, meu irmão. Professor Colonhão, barata Tamo na junto, mão, pessoal. vidro no chão. Hã? Brincando. Oi? Nada não, nada não. Pode ir. Professor Colonhão, Sim. muita gente aqui não sabe da sua outra profissão. Gente, sério? Ai, que Não, da outra tristeza! ainda. Gente, e aí, Essa vamos responder marca essa. de vidro. Vixe, gente, mas isso aí não é profissão, é acidente, bem. Ah, Gabriel, FML é família, cara. Família. Ah! Muito obrigado, Renan. É que nós Gente, somos. pra que abreviar isso, É Cris? que nós Pra somos quê? dos anos. Antes dos 90, então a gente não É. entende certas coisas. A idade vai chegando. Falando em No idade, máximo, um a gente abraço entende. pro professor Cabreira, que deve estar aí nos Cadê o assistindo professor também. Cabreira? Professor Cabreira, com aquela sua televisão de inteligência artificial. Acabou o tempo. Ó, a maioria acertou muito bem. O pessoal Ó. tá esperto. Muito bem, vamos Vamos aí, tio. ver. O Gabriel é alguém que sabe, mano. Aqui que É, acho que é o saiu, Dedilão. saiu. Éder em primeiro, Mikael em segundo, Cauê em terceiro. Olha a live aí, galera. Natan Inter em quarto, Júlia Magro em quinto. Olha a live no Discord. Acho que é Discord. Cuidado com a live, tô Vamos lá. sabendo, hein? O palestrante Douglas fez algum curso preparatório para o vestibular da Unesp? Sim ou não? E só duas? Nossa, essa é a mais difícil. Ah, essa é moleza, hein, cara? Pô. Vou mandar o Thor responder. Pera aí, deixa eu chamar o Thor aqui que ele vai responder pra gente. Au, au. Oh, põe o Thor e o Logan do Cabreira para conversar. Boa, colocar os dois para conversar na live do YouTube. Oferecimento. Quem que é o oferecimento agora? Gabriel, você que tá com a lista de patrocínios aí. Lisa, oferecimento batatas fritas da batatinha. Você come uma e você pede mais. Batatinha é a mãe. Olha lá. Ai, depois sai meme meu dando risada, vocês é foda, hein, cara. É isso aí. Oferecimento TV com inteligência artificial do Cabreira. É a Aquela Samsung. TV que questiona você. Samsung 16K. É. Reserve já a sua TV. É isso Oh, aí, tem 50 segundos, uma 48 respostas até o momento. Você quicou ele, cara, ele tá triste. O Dedilon? É. Por quê? Ah, você tirou ele daí do coisa, cara, da Não brincadeira. tirei, não. Tirou assim, cara. Eu tô só ouvindo as infâmias aqui. Só isso. Muito triste. Ô louco, mandaram no chat um Lilian Batatinha, velho. Não foi só um, não, hein? Rapaz, o chat tá bombando. Lilian Batatinha nos Trend Topics do Twitter. Opa! Olha, Maioria 38 acertou. pessoas acertaram. Muito bem, vocês estão atentos mesmo, hein? O Éder em primeiro. Rapaz, quem que é esse Éder, velho? Cauê, Mikael, Natan. Eu tô achando que o Éder é o Dedilon, cara. Então, eu acho que o Dedilon tava com duas contas aqui. Não, eu acho que ele é o Éder, cara. Eu acho. É. E ó, pera aí, Gabriel, antes de você clicar em next, Lohane respondeu três vezes corretamente. Muito bem. Muito bem, Laine. Parabéns. Para a próxima. Próxima pergunta. Qual a opinião do palestrante Douglas, isso Quem que aqui é foi a pressa, Douglas? sobre focar em uma tecnologia ou aprender várias, tá? O ouzinho cortou aí da tela de vocês, né? É E da aí, as fone. duas, a opinião, sugere estudar o máximo possível de tecnologias ou ele sugeria focar apenas em uma? Ô cara, eu acho que é a verde, hein? Eu tô nessa dúvida Eu aqui. acho que é a alternativa C. O que que você acha, professor Colanhão?
Eu acho que é a verde. Você, Lilian? A, B ou C? Ou a verde? Não, nenhuma das anteriores. Boa. Ai. Tá vendo? E você, Dejulão? Eu acho que é a alternativa roxa. O Gabriel, você chamando ele, você atrapalha ele responder o quiz, cara. Cara. Que ele tem que sair da onde ele tá pra desmutar o microfone, dá muito trabalho pra ele. Eu também acho. E essa questão é um oferecimento dos gados do Rei do Gado. Pra você que está precisando comprar gado para fazer o seu bifinho de final de semana, o Rei do Gado está à sua disposição. Vamos lá, 47, a maioria já respondeu. Eu acho que deve ter umas 50 pessoas participando, né, aí com a gente. É, uma foi quicada, né? É. Vixe, cara, o Fernando mandou cedo aqui no grupo que alguém podia ajudar ele, hein? Tô vendo agora. Desculpa, Fernando, não deu tempo, cara. Um abraço pro Fernando! Um abraço, Fernando! Tá tudo bem aí, cara? Vamos lá! 1-0! Ó, a maioria acertou. Muito também, bem, cara. Rapaz, o povo tá... E o pessoal do segundo DS caiu da live. E o Éder continua em primeiro, Mikael... em segundo, Cauê, Maíra e Inara. Muito bem, 11 jogadores responderam certo as últimas 3 perguntas. É isso, Gabriel? Você que é o cara do inglês? Exato! Muito bem. Para a próxima. Você quer... Oi? Você quer passar aí, cara? Passa aí. Isso, o Dedilon faz a leitura da próxima, ele tá muito quietinho. É, você quer pegar ele. Ô, Dedilon, você lê aí pra gente, cara? Eu vou tomar uma água ali. Eu também. Dedilon? É, cada Miguel que não tá lá, só pra ele não responder, cara. Responde aí, cara. Dedilon? Ele tá na frente do Kahoot. Certeza. Foi na casinha. Tá viciado. É, tá na casinha. Vamos lá, próxima. Próximo, os caras de Barreiros devem estar dando risada, o de Olímpia não sabe quem que é. Qual dos livros abaixo não foi indicado pelo palestrante Guilherme Giroli? Mind 7, Agilidade Emocional... Comunicação não violenta. Gabriel, lê esse último. Growth Hacking. É isso? Growth Hacking e agilidade emocional. O professor Guilherme Giroli mandou boa noite, pessoal. Parabéns pela live. Muito obrigado, Guilherme Giroli. Fala pro Guilherme Giroli entrar aqui no Teams com a gente. Ô, Giroli, vem pro Teams, cara. Peraí, eu vou adicionar ele. Não, mas você consegue aí? Você tá compartilhando a tela, hein? Aqui, tô ligando pra ele já. Vem participar com a gente, Guilherme Giroli. Você faz parte dessa equipe maravilhosa. O Dedilon mandou se virem lá no YouTube. Olha que bem. Ele tava lendo a pergunta, cara. Ele tava. Ô, mão de vaca, você quer ganhar o lanche, né, cara? Olha, o cara tá disfarçado de Éder, mano. Meu Deus. Cara, era Jasmine, né? Aí não, foi cortado. Outra? Eu quero ver, ainda bem que ele que é o coordenador, né? Eu quero ver chegar uns 3, 4 Éder lá falando que ganhou a palestra. É verdade. O Kahoot, aí eu quero ver. Só tá o primeiro nome. 42 respostas. Professor Giroli. Cadê ele? Tá aí, cara? Ô, tá, GG. Tá boa noite, pessoal. Beleza? Cara, você conhece o Éder aí, que tá em primeiro na nossa brincadeira? Cara, eu tô chegando agora, tô meio por fora aí. É o Éder de Barretos? Cara, eu não sei. Se é eu acho que é o pupilo dele. Pode. É um Éder de Barretos. Não, não sei se é de Barretos, tá só escrito Éder. Ô, Gabriel, depois você puxa aí a localização e o IP de quem respondeu, cara. Aí nós vamos descobrir. Ah, o Dedilon quer ganhar o lanche mesmo. Ah, tenho certeza. Vamos ver. 25 Opa! Pessoas, muito bem. A maioria acertou. Vamos lá. O Éder disparado, 4.719 pontos. Mikael em segundo, Maíra caiu. Não, subiu, né? Tem a flechinha. Ô, idiota, não sabe nem ler.
Inara, Ian. Inara aí. Apenas 6 pessoas responderam certo as últimas alternativas. E o meu celular está tocando. Uma salva de palmas para mim. Muito bem. Ô, professor Giroli. Oi. Lê a próxima questão aqui pra gente, dessa honra. Joga na tela aí. Giroli, com sua voz de locutor. Segundo o palestrante Danilo, é mais importante para a carreira de TI, vermelho, não focar em nenhuma tecnologia específica. Azul, focar em uma tecnologia sempre que estiver uma vaga interessante. Amarelo, focar em diversos tipos de tecnologia. Verde, focar em uma tecnologia de interesse e buscar oportunidades compatíveis. Cara, eu achei que não ia dar tempo de você terminar de ler, cara. Eu já tava quase dormindo aqui na cama. Eu achei que ia acabar o tempo. Ia acabar aqui os 2 minutos e o Giroli. Na cor amarelo, canto inferior esquerdo. O Vitor tá falando lá que ele que é o Éder, cara. Vitor Rezende. Eu acho que o Vitor deve ser amigo do Dedilon. E aí o Dedilon mandou no PV lá, fala que você é o Éder aí, porque não, caiu uns fakes aqui. Eu acho que o Dedilon mandou o Giroli entrar, cara, só pra tirar nossa concentração. Não, Miguel. É, eu acho. Verdade. Esse e aí, Giroli? Como que tá a rotina em Barretos, meu amigo? Tudo bem, cara, tudo bem, tudo certo. Tá com saudade aqui da equipe? Não. Sim. Menos saudade de você, Gabriel. Obrigado pela sinceridade. Saudade do professor Cabreira? Ah, cara, sempre tem, né? O professor sempre testador tem. De porta de vidro também? Ô, Gabriel, você não colocou pra compartilhar seu áudio, né, cara? Porque toca uma musiquinha aí no Kahoot, né? Sim. É, não tem problema. Mas eles estão ouvindo pelo app deles. Ah, também ouve por lá? Opa! Deixa eu até trocar a musiquinha pra eles. Dad vai me dar metade do lanche. Ó, 35. Aê, maioria, vamos ver. Vou falar a verdade, esse povo fez a lição de casa, hein, cara? Poxa. Cauã é o alpinista mais alto, subiu 7 posições. Parabéns, Cauã. Muito bem, Éder, Mikael, Maíra. Vamos lá, Pimpe, com você. Segundo o palestrante Danilo, para se preparar melhor para uma entrevista é importante explicar de maneira detalhada os questionamentos. Está escrito errado. Procurar demonstrar muito conhecimento sobre o tema, ser o mais sucinto possível e focar em palavras-chave, não se preocupar com um padrão específico. Oferecimento GTEC Barretos. Caso vocês estejam precisando de câmera de segurança, solicitem seu orçamento. Demora um pouco, mas... Não, tô brincando. Nada mais que 6 meses, mas a qualidade do nosso amigo Giroli. E o chefe tá quietinho, né, cara? Esquecemos dele, ele hein? Tá respondendo, ele tá olhando lá. Ele na... já... É, exatamente. Alô, Dedilon, manda um abraço aí pra todos, cara. Olha lá, por que que agora ele... Vocês repararam, né? Por que que agora ele participa, tá vendo? Nossa, os caras só sabem me difamar. Você vai se entender com os alunos, cara. Você vai se entender com os alunos. Ô, chefe, até agora teu nome tem primeiro. Como você... É justo todo mundo participar? Você que tem as respostas, aí você fica com o lanche? O pessoal tá frustrado, coitados. Cara, eu não sou o Éder, não. Vocês me acusam de cada coisa. Eu era a Jasmine, agora eu sou o Éder. Ah, vou te falar. Jasmine, eu acho que era o Giroli. Também acho. Opa! Todo mundo, a maioria acertou, né, cara? Muito legal. Muito bom! Por mais que nós tenhamos um chefe aí que tá burlando as regras, mas... Não, vamos lá, o chefe é a próxima, hein? Ó, Natan, cara, ó. Tem até um foguinho ali.
Vamos lá, chefe, você lê a próxima? Você lê a próxima, chefe, pra gente? Se vocês estão me acusando, não é boa ideia, que vai ficar pior, não é? Não, é que você lê a pergunta e tudo mais. Não tenta se esquivar, meu amigo. Vamos lá, chefe. Manda brasa aí, vocês estão duvidando da minha idoneidade. É mais fácil. Quem é o Boninho da equipe? Maicon Pimpe Montoso, Lilian Orlando, Antônio Cabreira ou Dedilon, o chefe? Ô, Gabriel, você percebeu que já tinha um respondido ali, né? Você acha que não foi ele, não, né? Então, ele tá valendo e já bateu o dedo, já. Ele pegou fácil pra ler, cara. Olha que filha da mãe. Então, eu sou o Octopus, então. Essa teoria de vocês tem furos, hein? Não. O que você acha, Colonhão? Virou zona esse negócio. Eu acho, Antônio, que contra fatos não há argumentos. Ô, Antônio, o que você acha do Dedilon utilizando o nome de Éder para ganhar o lanche, cara? Interessante. Ó, mas antes ele tava com outro nome, viu? Cara, mas quem que é o Boninho? Aí, eu vi. Quem que é o Boninho aí? Quem que é o Boninho, cara? Você! Eu? Pode ser você. Não. Pode ser o Antônio? Exato. Eu que formulei o questionário. Pode eu ser o Dedilon? Pode ser a Lilian. Parabéns, viu, Gabriel? Parabéns, viu, Gabriel? Você é demais. Sou eu. Vocês não sabem. É a Lilian. Você é a Lilian também, cara. Ah, eu devia ter colocado Antine Cabreira. Éder é a batatinha, eu acho. Verdade, ô Vitor. Pode ser também. Quem acha que, não, que o Éder que pode ser a batatinha? Pergunta a batatinha tá limpando a casa agora. Gabriel, estão criticando sua pergunta. Agora não tô, né? Pergunta interessante, olha só. Estão criticando a sua pergunta. Não, mas pode, é uma afirmação. Não, essa daí todo mundo tem que acertar, né, cara? Não é possível. Lógico que é o Antônio. 3, 2, 1. Valendo! Nossa, lá! Acharam que era o Dedilon, cara. Vai! Vamos lá pra próxima! Olha, tive um voto! Vai! E vamos pra próxima! Vamos! E o Éder tá aí, firme e forte. O Éder de Barretos. Palestrante Danilo! Pode ler, cara. Eu leio ou você lê? Tem bastante tempo. Tem quantos anos de experiência na carreira? 7, 9, 15 ou 12? Nossa, você bagunçou tudo a ordem. A pessoa não vai saber a cor que clicar lá. Não, foi proposital. Entendi. Mandaram um macaco ali no chat? Eu não tô enxergando direito. Chefe. Isso, muito específico. Lohane e Inara. Inara e... Vitor, ninguém pega o pai. Então... O Gabriel, e o palestrante Danilo é aquele que mostrou a foto com o Dedilon? Exato. Entendi. Ixi, amigo de infância, hein, cara? Esse Éder aí não vai errar, não. É verdade, o Éder estudou junto com ele. É. Oh, ele teve uma sorte, hein, cara? Pegou justo a pergunta mais fácil, pô. Tá nem jogando. Quem não tá jogando, Túlio? Tá nem jogando. Eu acho que o Danilo tinha 35 anos de carreira. Cara, eu não prestei atenção, cara. Eu não sei responder essa, hein. Era 35 ou 42, eu não me lembro. Então, o chefe, qual que é aí, chefe? Você que era amigo pessoal dele aí. Ele é ainda, né, amigo pessoal. Não pode dar spoiler não, ó. O tempo tá contando aí, ó. Olha só, o cara é tão competitivo, cara, que não quer nem dar dica. O chefe, cara, ele é tão competitivo que tá disputando com os alunos, cara. Eu acho que é mais de 7, menos de 15. Opa! Boa, Lila, muito boa. Essa batatinha acertou, hein? Depende da lógica, batatinha. Né? Se for menor ou igual... Vamos lá. Vamos pra próxima.
Mikael tá em primeiro. Ô, o quê? O Éder. O Uma salva Éder de palmas, perdeu. Mikael. Parabéns, Mikael. Muito bem. Aí, Mikael. Desbanca esse cara. Eu acho que a internet na casa do Edilão caiu. Também acho, hein? Olha o Thor lá. Eu acho. Thor. Tá vendo como vocês me acusam? Olha essa. Eu acho, cara. Ô, Lilian, vamos ver a próxima? Você lê, Lilian, a próxima pra gente? Eu já posso ligar minha TV inteligente aqui? Pode. Ô, Cabreiro, manda a TV inteligente ler uma pergunta pra gente, cara. Verdade. Ela tá aí do teu lado, não tá? Deidilon. Quem que é Deidilon? Meu Deus. O nome já não ajuda. Ô, deixa Gabriel. Oi. Não, não faz isso, Cabreiro. Nós pode tamo... falar nada, não. Nós estamos ao vivo. Lê a próxima aí, Cabreira, com você. Nós estamos ao vivo, aí, não faz isso. Mas não era eu. Quem que vai ler? Você. O palestrante Danilo é ex-aluno de qual das ETECs abaixo? Vermelho, Barretos. Azul, Olímpia. Amarelo, Bebedouro. Verde, São José do Rio Preto. Ah, eu acho que foi Guaíra. Ah, lembro. Acho que foi Guaíra. A Martieri tem ainda ou não? Guaíra. Por enquanto tá, bem. Guaíra não, como aí, chama aquela cidade perto de Barreto? Aí a Martieri, não chegou a hora dela sair não pra Lida? Já, querido. Não agora, tá? Ô Martieri. Fala, bem. Você tem uma TV inteligente também? Eu não tenho. Eu tenho micro-ondas inteligente. Dá para queimar muita coisa com ele, Beth. Por exemplo. Cuidado com o áudio aí que tá saindo palavrão. É. Minha Nossa Senhora, quem que abriu o áudio? Cuidado. Eu acho que foi a TV inteligente. É possível. Deve ser uma TV de cada cômodo que veio aí, se reuniu. Ai, gente. Ai, ai, ai. Cara, que quarentena mais divertida é essa nossa, né, cara? Pô. Mas vai ser legal quando a gente fizer um CS com todo mundo, hein? Imagina que legal. Transmitindo. Vamos fazer uma. Pô, aí sim, hein? Among Us também, cara. Among Us é da hora, mas nós podemos fazer um CS também. Eu tava jogando a Munha, cara. Mandaram um Jink Whisk aqui. Jink Whisk. Ô, Colaião, que jogo é esse, cara? Compartilhe. Você pega um livro, né? O livro de Amon-Ra e convoca os mortos, cara. É muito da hora. É da hora? Tem que fazer a estrela ou não? Não, é só assistir o livro da o filme da múmia, né? Você participa. É bem legal, cara. Tá acabando o tempo! Quase! Valendo! A maioria acertou! Muito bem. Vamos ver se a internet em Barretos voltou na casa do chefe. Não, cara, ele tá errando de propósito agora pra cair no ranking. É, eu também acho, eu também acho. E ele, e ó, e vamos supor que o Cauê e ninguém mais acerte nada, cara, ó, ele vai ficar em terceiro ainda, hein? Sim. Ele vai ganhar um sachêzinho de ketchup, terceiro lugar. É, e o alpinista mais alto é o William, que subiu 9 posições. Muito bem, William. Isso. Muito bom. Vamos lá, Martieri, ler a próxima? Cara, quem que é Mapone, velho? Vai lá, Bel. Bora pro CS. Autoconhecimento emocional. Controle emocional. Automotivação. E empatia. São características referentes a saber tomar decisões, inteligência emocional, negociação ou gestão de pessoas. Valendo, gente! Ó, você percebeu, Marcos? Só eu tô com a câmera aberta porque eu sou o único retardado aparecendo na live aqui com a cara. Sim. Não, cara, abrem a câmera aí. A gente pede tanto pros alunos abrirem as câmeras. Não tá, mas não tá aparecendo tua fuça. A minha hoje não dá, não. Tá aparecendo. Dá, não. Tá aparecendo bem. Marcos, você reclamou o tempo inteiro antes de começar a projetar que não ia aparecer você. Você lembra? E agora tá reclamando que tá aparecendo. É, porque todo mundo ficou pequenininho ali embaixo, ó. Eu tô do seu lado, cara. Falar. Oh, no final nós podíamos fazer aquele esquema de todo mundo ficar na arquibancada, né? É da hora aquele esquema. Cara de bolacha, muito obrigado, Guilherme. Eu agradeço pela lembrança. Oi, cara.
Pelo menos não falaram que você tá parecendo um Ronaldo Fenômeno ainda, né? É, ainda não. Sabe como é. Oh, o Giroli, ele era parecia o Faustão, né, cara? Vocês perceberam isso, cara? Ele tava com um sotaque estranho. Cadê o Giroli? Ô, bicho! É. Oh, o Faustão é a próxima, hein? A voz tá do Faustão e a cara do Luciano Huck, cara. Pô. Ó, 30... Ó, bastante gente, cara. Gostando de ver. Essa o Éder acertou, será, Gabriel? Acertou. Vamos ver? Oh. Ah, não. Eu acho que a consciência pesou do Éder. Também acho. A consciência pesou. A pressão foi tanta. Ó, o Mikael, 9 mil pontos, cara. Maíra recuperou, hein? Tava lá embaixo. É. Cauê, cadê o Natan? Faustão? Faustão? Cadê o Faustão? Ele não vai ler como Faustão, mano. Ô, Faustão. Giroli? Ô, louco, bicho. Oi. É, ó, lê é, a próxima pra gente, Silvio né? Essa honra. Vamos lá, Faustão Giroli. Ô, louco, bicho. Tá pegando fogo. Segundo palestrante Danilo, a pandemia trouxe pra área de TI... Uma quantidade de vagas maior. Ô, louco, bicho! Não alterou a quantidade de vagas. Fez com que a quantidade de vagas oscilasse. Cara, tá muito ruim, mano. Eu tô rindo por causa disso. Mas obrigado, Giroli. Muito obrigado. Você... Ô, Faustão Giroli, o que aconteceu na GTEC? Tá pegando fogo, bicho. Ixi, cara, todo um silêncio pleno sobre nós. Nossa, que silêncio. Cadê o professor da TV? Achei que eu tinha caído, cara. Não, é porque só... Eu tô te acompanhando. Eu abri minha câmera aqui, tá? Não reclama, não. Aê, Lili, o Gabriel tinha aberto a dele errado também. Sim. Já eu vi. Sim. Exato. Fecha. Ô, louco, Lili, é pessoal, hein? Tô sentindo aí. Vai, vamos. Among, vamos. Oi, Antônio, quanto tempo? Aê! Agora sim. E aí, Giroli, narigudo? Tudo bom? Cadê a câmera do Dede Londro? Do Giroli Faustão? Gabriel foi pentear o cabelo pra ligar a câmera. Mandaram ali que eu fiquei no vácuo. Ó, fiquei de novo, ó, segunda vez. Dois não vezes. É? Aí eu fazendo... Aí eu coçando o olho da Lilian, ó. Eu tirando casquinha do olho da Lilian, ó. Como assim, cara? Ah, é que ele pôs só um no nosso plateio. Só parece pro seu, louco. É? Mas ele é uma besta. É, uai, aqui lógico. Tá transmitindo... aqui tá transmitindo... Gabriel sendo Gabriel. É, ao vivo. Quem sabe faz ao vivo, bicho, ô louco. Ô louco, vamos mudar de assunto que eu fiz cagada. Não vou falar cagada. É, uma quantia de vagas... Pessoal, agora... Momento derradeiro, nós temos mais três perguntas. Três perguntas, a 13ª, 14ª e 15ª. O Mikael tá firme e forte. Ó, e é o pessoal do segundo DS que muito provavelmente tá lá no Discord fazendo live, né? Ó, cadê o Dedilon pra ele ler a próxima pra gente? Ele tá respondendo lá no YouTube, que brisa Gabriel Risati. Vamos lá, Dedilon. Você lê a próxima pra gente, dessa honra, nosso chefe. Fala, chefe é índio. Vamos lá, lá. Durante quanto tempo o palestrante Douglas trabalhou efetivamente com Java antes da entrevista com a IBM? Um ano, dois anos, entre dois anos e meio e três anos, ou oito anos? Cauã, muito obrigado. Cauã falou que não tem ninguém no Discord, então eles não estão fazendo live. Ô, Dedilon, quem que digitou isso aí? Tava bêbado, né, cara? Essas perguntas, né? O cara... Nem te conto quem foi. Eu não posso opinar. Eu não sou capaz de opinar. É. Ô, pessoal, posso mandar um abraço aqui pro Zé Miguel? Ô, Zé Miguel! Nosso...
Nosso grande amigo Zé Miguel, sempre preocupado com a sua conta de energia, tá? Um cara consciente, um cara que zela aí pelo nosso planeta. Um abração aí, Zé Miguel. Bom, que só nós três vamos entender. A Lilian tá na praia, mandaram aqui. Túlio, faz meia hora que ele mandou. Desculpa, Túlio, só vi agora. Nossa, cara, eu sou muito ruim de youtuber, né, cara? Eu não sirvo pra isso. Verdade, eu acho que toda a gente, se fosse youtuber, a gente ia passar fome, cara. Com certeza. Eu dando rata com a câmera. YouTube? YouTube. Aprendi a falar primeiro, Gabriel. Não, mas é a rede social nova, nós vamos criar uma. Ah, tô ligada. Ô, cara, o Douglas ficou 6 anos, não foi? Não. Douglas, 15? Não foi? O que você acha, Cabreira? Tá trocando de canal. É. Eu também acho. Cara, nós tínhamos que fazer isso mais vezes. Opa, a maioria acertou. Ó, o pessoal tá indo bem, viu? Tá indo bem, tá bastante gente tá acertando. Caramba, peraí que o Antônio Cabreira quer fazer uma homenagem pro Giroli, peraí. Ah, sim. Por quê, Túlio? Eu quero sim. Faça aí. Pode, cara. Posso. Toma cuidado, Cabreira, pelo amor de Deus. O Cabreira tá num churrasco. Com certeza. Eu ia perguntar quem tá em festinha, porque tem hora que o áudio abre... Só que eu não consegui identificar. É o professor mais experiente. Não é festinha, não. É minha TV inteligente. Fala pra nada falar um alô pra gente. Não, deixa pra lá. Não tem jeito. Eu programei pra outra coisa, mas eu queria perguntar pro Giroli quanto que ele tá cobrando aí pra assustar uma casa com 5 cômodos. Ou assombrar. Por em Olímpia tem frete, hein? Tem mais caro. Cadê o Giroli? O Narigudo, responde aí. Oh. Não ficou no vácuo. O Cabreira vai derrubar a live. Não fica no vácuo, não, Túlio. Ou não podia? Você tem de Tropics. Oh, falei tudo errado. Ô, Gabriel, vamos para a próxima pergunta? Penúltima? Penúltima pergunta! Pera aí, antes, vamos ver o ranking. Mikael, cara, eu acho difícil alguém passar o Mikael, hein? Eu acho que ele já ficou em primeiro. Eu também. Aí tem a Maíra, o Tarifa do segundo DS também, Cauê do segundo DS, Ian Braga, muito bem. Eu acho difícil alguém chegar aí no Mikael, hein? Vamos ver. Próxima pergunta, quem lê? Define quem lê, quem lê. Vamos lá, Pimpi, você lê. Não é festinha, é confraternização. Vamos lá, próxima pergunta. O palestrante Guilherme tem quantos anos de experiência na carreira? 5 anos, 10 anos, 7 anos, 13 anos. Alguma coisa entre 4 e 14, hein? Hã? Eu tava fazendo arte com a câmera, mas não aparece no YouTube. Parece sim, cara. Tá lá embaixo. Não aparece não. Tô vendo aqui, ó. O que não aparece é a sua visualização aí de torcidinha. Não, mas a outra também. Só tá aparecendo eu com o boné ali do... Cara, tá aparecendo você sim, louco. Não tá, eu tô vendo no YouTube. Tá com lag. É, tira o zoom. Não. Olá, eu sou a TV inteligente do Antini Cabreira. Antini! Antini Cabreira. Ai, ai, ai. Ai. Antini Cabreira com sua TV inteligente. Foi o Narigudo que fez isso, não foi? Não, surgiu, não, cara. Apareceu aí na live. Não sei quem foi, não. Antini Cabreira. Oh, eu tenho uma ideia. É. Depois... Meu Deus, cuidado. Quando você fala assim. Não, é uma ideia boa. Ó, assim que terminar o sorteio, o Giroli dá uma palhinha pra gente de violão e ele cantando uma música. É boa. Ave Maria. Boa mesmo. Verdade. Não. Meu violão quebrou a corda, cara. Não. Não, por isso não. Chamo o Laudir pra te acompanhar. Pô, o que vocês acharam da ideia? Boa, eu gostei. Eu apoio.
Apoiado. Ginori, prepara aí as cordas vocais, faz seu Ah, vai pegar fogo! Opa! Ai, acabaram. 3, 2, 1! Gabriel tá com leque. Acabou! Muito bem, bastante gente acertou. Menos da metade. É. Essa foi mais Vamos difícil. lá! Vamos para a última questão! Olha, cara, Mikael, acredito que ninguém É. alcance, mas é a última pergunta. E aí, Eu acho que segundo e não é. terceiro lugar, né? Quarto e quinto estão em aberto aí. Sim. Lembrando, Cauã Brito subiu 9 posições. Cabreira veio assombrar a live. Rebeca. Exato. Dede e Cabreira têm que cantar. Opinião Eu do também acho. Túlio aqui no nosso chat. E vamos que vamos. Que moda que nós vai cantar aí, Dedilon? Qualquer uma, você começa, nós continua. Ó. Michael, promessa é? É, né? Dívida! Pera aí que nós vamos. Vai pensando aí, vai sincronizando. Faz uma chamada pelo WhatsApp pra treinar. E aí vocês voltam pra cantar. Gabriel, faz um favor para sua mãe, apaga a luz que você deixou acesa. É o Giroli. Ai, cara. É o Giroli. Vamos para a última. Pera aí, cara, mas já. Vamos lá, Lilian, com você. Última pergunta. O palestrante Douglas fez algum curso complementar de inglês? Sim, com um professor particular. Não. Sim, com um parente que mora na Bulgária. Isso aí. Bem O criativo, Edson né? apresenta. Ah, o Bruno. Já passou, cara. Só vi seu comentário agora. Ele tava pedindo a Michele. Que na verdade. Nossa! Marcelli pra fazer a. Pra cantar a última. Gente, vou falar um negócio pra vocês. Se chamar eu de Michele mais uma vez, eu vou botar fogo na tenda, hein? Foi o Bruno Pedroso, cara. Não queria ele durar, não, hein? E a Gabi Agostinho falando que o Natan está roubando. Meu Deus. Aí Oh, o sim. que aconteceu com o Éder, hein? Até aqui? Misteriosamente. Mandaram aqui para cantar uma boate azul, Dedilon e Antônio. Por favor, daqui a Exato. pouco. Se preparem, tomem uma água. Não, boate azul não, pelo amor. Uai, pediram aqui, cara. É a que tá ganhando. É a que tá ganhando. Só tem uma. Não, tem que ser Cascatinha e Ana. Cara, o que me surpreende é que responderam a Bulgária. Ó, mandaram no chat aqui, ó. O Danilo, com certeza é o amarelo. Com certeza responderam Bulgária. Vamos ver. Ó, Alguém. muita atenção O agora. Faz Osmar assim, mandou Michael, calça Bulgária. só. Vou lá, Ó. todo mundo. Quem ganhou? Vai, Vamos Lilian, lá, você vamos ver. Vai, também. Lilia. Não é tchau, Lilian. É tensão. Quem ganhou? Dá um desconto, Vamos lá. Gabriela. Marcelli, você Você anuncia? anuncia, Marcelli, o terceiro, o segundo e o primeiro lugar, por favor. Ô, gente. Eu vou ter que dar aula. Não, mas é agora, já acabou, cara. Você vai dar É? aula agora? Vai dar aula onde? Vamos lá, quem que foi Não, o terceiro lugar? eles querem a Tive uma Michele, ideia. cara. Eles querem a Michele. Oh, tive uma Marcelli, ideia. gente. Michele e Faustão de Barretos. Cadê o Faustão de Barretos? Ô louco, bicho! Aê, os dois, hein? Vão lá. Marcelli e Faustão de Barretos, hein? Vão lá. Vamos lá, gente. Travou o mouse, você acredita? Um Em susto que deu terceiro agora. lugar, gente. Travou o mouse, Nossa! cara. Quase que a gente perde Nossa. tudo, a brincadeira ia ter que fazer tudo de novo. Cara, deu até um. Pode um. Terceiro! Cauê do segundo desce. Vai, Ô louco, é. bicho! Cadê o Faustão, gente? Tá Quem que é o pegando primeiro, fogo, gente? bicho! Pessoal, Igual o final do parabéns! Mario Kart agora, todo mundo lá. Cauê, Maíra Mendonça e Mikael são os vencedores. A Lilia parecia que tava batendo palma em Libra, sabe? Tava É? assim, ó. Parabéns, pessoal, parabéns. Eu Mikael do não segundo posso fazer o gesto que eu queria, tá? Mas tudo bem. DS. Mikael do segundo DS ganhou um lanche saboroso Muito daquela bom. lanchonete que o professor Marco é sócio. Hot O Mikael é Grill! de Guaraci, cara, se eu não tô enganado. Eu posso estar tá muito errado.
Sério? Muito errado, mas acho que ele é de Guaraci. A Maíra é de Cajubi, não é? A Maíra? Gente, se quiser passar, eu moro do lado de baixo do Corte Grill, tá? Ah, não, agora não moro mais. Mudou de endereço. Mas quem quiser fazer a doação, eu vou lá buscar o lanche. Carlos Eduardo. Gabizão, olha o zap aí. Carlos Eduardo, quase fiquei em primeiro. Só foi 6 mil pontos atrás. Muito bem. Ah, sim. Olha o zap aí, Edson. Olha o WhatsApp, Lívia. O pessoal de Barretos pediu o ranking. Sim, nós vamos compartilhar o ranking. Clica em next, nós vamos colocar todo mundo, lógico. Gente! Gostaria de mandar um abração, pode? Ah, o Mikael é de Severínia, cara. Severínia. Eu falei errado. Pode mandar um abração? Ó, vamos ver. Pode, Michele. Ó, oh, impressão minha ou minha imagem escureceu aí? É, cara. Você tá no escuro, Beto. Você tá aparecendo no Abissai. Mandar um beijão e um abração pro Osmarzinho da ETEC de Barretos, tá? Osmarzinho, beijo pra você, lindo. Gabriel, muito obrigado, Martiele, pelo abraço. Manda um abraço pro Éder também, Martiele, por favor. Éder genérico, um abraço pra você, Ben. Infelizmente ele não ganhou. Danilo, fiquei em último. Se não fosse por causa disso, tinha ficado em primeiro. Boa! Vamos pra pontuação! Muito bem. Ô, Gabriel, você tava aparecendo no Obsaibot, cara. Tinha que desbloquear o personagem aí. Não tinha... Então, é porque você viu? Só na hora que terminou, desbloqueou o personagem, o professor Gabriel. Você não tava se vendo no YouTube, cara. Meu Deus. Vamos ver. Gabi, assisti 10 horas de live, mas não assiste uma aula online. Falando em referência ao Natan. Ao Mikael, assistiu... 10 horas de live não foi à toa. Agora desbloqueou, você tá vendo? Eu só aparecia depois que terminasse. É. Que legal essa tela branca, Gabriel. Eu acho que travou aqui, eu tô com medo do meu computador reiniciar. Porque atualizou o Windows, cara. Ou a hora que travou o mouse foi a pior aqui. É uma hora boa pra você comentar sobre isso. Eu acho. Mas de quem foi a ideia do Gabriel fazendo o note dele? Você já tava travando. Não, do Michael. Cara, louco. Foi o Michael. Eu? Por que me acusas? Olha lá, Boninho, estão me acusando já. Olha. Nem saiu o áudio no YouTube ainda, já estão me acusando. Eu vou pegar aqui. Ó, eu vou pegar e vou compartilhar aqui, peraí. Faz aí, cara. Enquanto vocês compartilham, eu posso mandar um parabéns, gente? O Gabriel, acho que é em players, Gabriel, players. Isso. Ô, Boninho, posso mandar um parabéns, Boninho? Aqui! Cara, obrigado, Boninho! O Mikael acertou sempre. Vai, manda aí primeiro, depois a gente coloca o ranking. Gente, eu quero mandar um parabéns, um beijão e um abração por trás com calça de moletom lá pro Neto, gente. Neto, beijão pra você, parabéns e felicidades! Ah. Abraço, Neto, professor em Barretos, amigo do Dede Alôncio. Aqui o ranking, muito bem. Cara, e olha que engraçado, ó. Vamos analisar ali, ó. A Maíra já ficou em segundo. Não vai ter triste, mas eu tenho que partir. Oh, tchau, Martiele, até mais. Beijão pra todos vocês. Você vai ficar na frente. Você vai estar na frente do Cabrelli agora? Ah, gente, aquele ponto é antigo. Agora a gente tá perto do Royal. Olha é lá. Mais chique, os carros é maior. Cara, que legal. Olha lá, o ranking total, gente, vocês estão vendo aí. Clica em See More, Gabriel. Vamos ver quem que ficou em último. Vai ter aqueles nomes que nós excluímos, eu acho. Oh, o Éder. Pô, o Éder. É, o Éder, ele parou, né? É. Rafael Rissati. Meu irmão! Um abraço pro meu irmão! Todos são culpados até que prove ao contrário. Contra fatos não há argumentos. Muito bem, Rebeca. Rafael, o Gabriel apagou a luz lá que ele deixou acesa? Cara, você tem que explicar que nem os caras que tá aqui tá entendendo. Ninguém sabe, só nós, mano. Quem tem que explicar é o Gabriel, é o Gabriel que tem que explicar. Não, mas é mais engraçado você explicando, porque você vai aumentar a história, entendeu? Tcharam! Muito bem, pessoal. Tinha dois Mikael?
O Gabriel, é que ele deve ter caído e voltou, aí ele fica com zero. Gabriel, tem como exportar isso aí, não? Tem, lista de presença. Tem, o Boninho sabe. Você não sabe fazer, Ah, tá. cara? Ah, então peraí, vou fazer do jeito mais fácil, ó. Jesus, Maria Não, não, José. não, não, lá em cima, mano. Report Options, acho que tem. Ali, ó. Quê? Do lado, direito. Um pouquinho pro lado. Pra baixo. Aí. Download report. Esse pimp é o melhor. Muito bem. Deve ter feito o download aí já. Oh, e agora eu acho que é a música ao vivo, não é? É, agora é a hora da música ao vivo, lógico. Ué. Agora o pessoal espanta, coitado. Ô, professor Dedilon, liga a câmera aí. Infelizmente, o professor Antini tem aula. Não, mas você é um cara Ele. que canta bem. Não, mas a dupla não é a mesma coisa quando não tem um, né? Fica, não é Ah, mais uma dupla. o Faustão te acompanha. Ó, Aqui, ó. a Rebeca tá pedindo lá no chat, ó. Velho do Rio e o chefe, a nova dupla sertaneja, cantando Boate Azul. Eu também acho. Oh, aqui, ó. Já tá no nosso grupo, tá? Para vocês exportarem. E Valeu, já também parça. tá aí com o chefe também Bruno para mandar para a Pedroso galera. mandando tchauzinho, Sofia Ferreira, César Silva. Muito bem. Isso aí são palmas, viu, Pipe? Não é tchauzinho, Não é não, cara. Palmas é o do César só. Os outros também são? Meu Deus. É que o meu monitor tá sem resolução aqui, cara. Eu não tô Parei de enxergando. compartilhar minha tela aí, ó, Barões da porque a gente vai começar a Pisadinha. música ao vivo, não vai? Ah, tá. O destaque tá no chefe aí, ó. Boa, Chefe. chefe, dá uma palhinha. O chefe que tá em Canta tela fundo, não tá. cheia aí. Sem um acompanhamento não é a mesma coisa, pô. Aí não é. Fica Ah. chato. Tim Cabreira está ocupado arrumando minha antena. KKKKK. Ai, ai. Ó, Barões da Pisadinha, eles estão pedindo, Dedilon. Canta Deus. Caneta Azul. Caneta Azul estão pedindo aqui. Nossa, aí Barões da Pisadinha, é verdade, concordo com o é. É. Mikael. Manda um Que é isso aí, Barões. gente? Nunca ouvi falar isso. Lavando as Eu mãos. menos. Brabo demais. Também não sei quem que é esse tal de Barões, não. E aí, pessoal, vamos encerrar já. Não, o chefe tem que cantar. Não, eu queria a música. Vou encerrar com a música. A gente nunca encerrou. Bom, agora o meu afastamento saiu. Vamos cobrar a música deles, então. É, né? Não, eu já fiz minha Exato. parte, já cantei esse ano. Eu tenho um vídeo do Gabriel cantando na sua estante que tá Santa guardado Mãe do comigo faz Céu. uns meses aqui, ó. Cara, mas eu levei sorte aquele dia porque a luta ajudou depois. Compartilha aí. Sim. Eu Gabriel cantando. voto em compartilhar o vídeo do Gabriel. Também Eu acho. voto. Eu voto em todo mundo cantar Eu Barões voto da também. Pisadinha. Cara, Mas o que é isso? Eu nem sei o que é isso. recairei. Joga no YouTube, a galera tá pedindo. Vou Santa lá, Mãe do compartilha. Céu. Você quer que eu coloque aqui? Ó, que eu coloco, hein, cara. Sim. Não, mano, eu não tenho coragem. Ah, a galera tá pedindo. Vou lá, É Dedilon. funk? Que raio que é isso? Eu não sei essa, não. A gente precisa treinar para uma Aí, próxima. ó, todo mundo, ó, coloca Barões da Pisadinha pra tocar. Todo mundo tá pedindo. É. Olha lá, Ded, É. ó. Canta nem Mato Grosso, cara. É um pedido diferente. Esse você manja, hein? Esse você. Hã? Tá ali, ó. Caras são terríveis, hein? Qual aquela mãe? Bicho homem lá? Como que é? Aí eu não. O Dedilão vai saber, eu não. Do Neymar pro Grosso? A Rebeca. Ó. O chat tá atrasado no YouTube, mas a Rebeca mandou lá. Lilian perdida. Só. A Lilian Sim. acabou de falar. Por quê? Tchau, rapaziada. Bela Gincana. Faz mais. Verdade. Estão pedindo pra gente fazer mais. Verdade, a gente tem que. Mas assim, Pipe acho que vai agora. lendo os comentários tudo emendado, né? É? É, você quer que eu Ai, falo gente, Zimo corta pra mim. Blue? Tchau, rapaziada. Bela Gincana faz mais. A gente combina Rebeca SP. na Verdade. próxima semana de estudos, a gente reserva um quadro específico para apresentações artísticas. Pode Eu também ser? acho. É bom. Cadê o Faustão? Liga a câmera, Faustão, pra gente.
Só você e o Antini que tá desligado. Ô, louco, bicho! Ela pegou fogo aqui, bicho! Será que ele tá só com a testa de novo, assim, ó, igual outro dia? Eu também acho. Só assim, ó. Eu também acho. É isso aí mesmo, pessoal. Bom, eu acho que nós precisamos fazer mais lives assim, né? Acho que foi bem legal. Mas o Antini Cabreira também. Cadê o Antini Cabreira? A galera gosta muito dele. Cadê? Olha lá! Oh, apareceu, rapaz! Que susto! Meu Deus do céu! Cabreira tá assombrando. Caiu aqui a live. Falta o Antini e o nosso amigo Faustão. Cabreira tá quebrando a internet. Fundo escuro aqui. Tá aparecendo, cara. Também acha. Também acha. Pagou a conta, Cabreira? Pessoal. Ô, Maicon. Oi, cara. Vai dormir. Pessoal, nós vamos encaminhando para os agradecimentos finais. Então, da minha parte aqui, já vou falar rapidinho, já passar a bola para os rapazes aí encerrar nosso dia de hoje. Agradeço mais uma vez a participação de todos, beleza? Pessoal do Cote Grill, valeu mais uma vez pela força aí na nossa semana de estudos, especialmente na Gincana. Mais uma vez, pessoal de Olímpia, de Barretos, foi muito bacana, muito produtivo, e assim que a gente tiver mais eventos aí, semana de estudos mesmo, somente no primeiro semestre do ano que vem agora, né? Mas até o fim do ano a gente vai programar algumas coisas aí, atividades mensais pelo menos, para a gente poder dar uma variada, né? Nesse momento tão difícil que a gente está passando aí, todo mundo com essas aulas remotas, é o que tinha para o momento, mas de qualquer maneira, sempre bom a gente variar um pouquinho, né? Então, agradeço a todos. Valeu, Gabizão, Pimp. Tá, vocês encerram aí? Tá saindo o som aí, ó? Não. Não. Depende, se é você falando, tá. Agora, se for alguma outra coisa, não. Eu pus o Barões da Pisadinha. Não, então não sai. Sai. Achei que ia sair. Ah, já sei como que Gabizão, sai. Gabizão, só vou te mandar um negócio no PV aí, ó. Vixe. Chefe vai me puxar a orelha. Vai, não. É fumo mesmo. É, o professor Osmar tá me passando aqui a lista de Barretos, que eles fizeram a classificação aqui, para depois a gente passar o lanche para eles também aqui. Ah, legal. Ah, legal. Para você divulgar aí, fazendo favor. Ó, pessoal, de Barretos, ó, classificação somente Barretos. Primeiro lugar, Everton Freita. Segundo lugar, Inara Jardim. Terceiro lugar, Guilherme. Não é Giroli, mas é Pires. Você treinou para falar isso, cara? É, eu ia falar da Inara, mas eu falei durante a live, então. Ó, pra gente. Meu palhaço. Luciano Huck. Pra gente encerrar em bom estilo, ó. O que, Gabriel? Não tá saindo o teu áudio, cara. Só a imagem. Quando você vai compartilhar a tela, tem uma chavinha lá que você liga pra pegar o seu áudio. Ele não mexe com tecnologia. Ele é meninão de colônia. Não, não deu certo? Não. Não, cara. Ah, que não, droga. Na Treino Web tem um treinamento lá que faz sobre o Teams. É. Compartilha aí, Pimpa. Sabe o que é isso aí? A ETEC proporciona treinamento, né? Mas durante a reunião fica fazendo gracinha, brincando, soltando foguetinho, né? Aí, ó. O Gabriel voltou a ser o Nob Saibot, mano. Voltei, peraí. É porque eu deixei a luz apagada, né? Por causa da história do Giroli. Conta aí o que aconteceu. Os alunos querem saber. O irmão dele mandou aqui no chat. O Gabriel deixou a luz do banheiro acesa e a torneira aberta. Por isso que foi o fumo do pai dele. Não, foi a do fundo. Foi a luz do fundo. Ah. Pessoal, então eu coloco aqui no final o recairei aqui, eu deixo tocando aqui, pra gente encerrar. Isso, faz aí que eu quero aprender. Só vai aparecer no YouTube, pra gente que o som não vai aparecer.
Mas antes de mais nada, pessoal, agradecer, né, todo mundo, todos os alunos aí que dispuseram de um tempo para assistir as nossas palestras, todas muito bem elaboradas. Parabéns a todo mundo que conseguiu palestrante aí. Essa semana foi top demais, cara. Nós todos ex-alunos nossos e cada um numa empresa diferente, né? Então foi muito boa. A outra anterior nossa também já foi muito boa também, que teve o Giroli foi um dos que participaram aí, né? E também ex-aluno da ETEC e tudo mais. Então, agradecer a todo mundo aí pela presença. Mais alguém tem algum agradecimento? Senão vou colocar os barões da pisadinha. Meu Deus. Já Pessoal, começou, obrigado já. a todo mundo. Opa, desculpa. Obrigado a todo mundo, pessoal. Foi muito legal e nós vamos fazer mais lives assim, se tudo der certo. Obrigado mesmo. O Gabriel é dono de entrar na frente dos outros, mas tudo bem, não desconto. Desculpa, Lilian, desculpa. É que a gente não tirou para o ímpar, mas as damas primeiro. Ele já falou. Mas valeu, pessoal. Tchau, tchau. Aí, Pimpi, Barões da Pisadinha com você. Só sai ninguém não. Quer escutar? Ah, tá. Pessoal, muito obrigado. Até a próxima.